Olá, bom dia. Eu sou o Jorge Sá, estrategista de investimentos do Banco Safra, e este é o Morning Call desta terça-feira, 20 de julho. A semana começou com um forte movimento de aversão a risco nos principais mercados do mundo. As quedas estão ligadas à preocupação dos investidores diante de uma eventual volta das restrições para conter a disseminação da variante Delta do coronavírus. O mercado de ações europeu, por exemplo, amargou seu pior pregão do ano, no mesmo dia da flexibilização das medidas para conter a Covid no Reino Unido. O próprio índice da Bolsa de Londres caiu mais de 2% ontem e abriu com leve alta nesta terça. O movimento de cautela também se refletiu com nitidez nos papéis do Tesouro americano. O rendimento do título de referência, que tem prazo de 10 anos, foi negociado abaixo de 1,2% pela primeira vez desde fevereiro, por conta das dúvidas quanto ao crescimento do país. O preço do petróleo, por sua vez, desabou 7% ontem, um movimento agravado pela perspectiva de aumento na produção da commodity. Internamente, a segunda-feira trouxe novidades na frente sanitária. A Anvisa permitiu o início do estudo clínico para uma terceira dose da vacina contra a Covid da AstraZeneca. Já o governo de São Paulo anunciou que pretende iniciar um novo ciclo de vacinação da população já em janeiro. Na segunda-feira, o Ibovespa fechou em queda de 1,24% aos 124.395 pontos. Já o dólar comercial encerrou o dia em alta de 2,63%, cotado a R$ 5,25. Na sessão de hoje, o mercado avalia o anúncio sobre os juros de referência na China. Como se esperava, a taxa básica não foi alterada. Mas vale lembrar que o país cortou há alguns dias o recolhimento compulsório do sistema bancário, uma medida que busca suavizar a desaceleração da atividade na segunda maior economia do mundo. Os investidores vêm acompanhando com atenção a situação da China, não só pelo porte da sua economia, mas também por estar mais avançada na recuperação após o pior momento da pandemia, de forma que ela pode sinalizar tendências para o resto do mundo. Aqui no Brasil, a temporada de balanços do segundo trimestre começa a ganhar destaque hoje, com a divulgação dos dados da Neoenergia após o fechamento do mercado. E nesta tarde, teremos o primeiro debate do Future Town, sobre energia limpa. O evento promovido pelo Safra trará hoje, a partir das 5 da tarde, uma conversa ao vivo com executivos e especialistas em energias renováveis. Para acompanhar, basta acessar o link na descrição deste Morning Call. Esses foram os principais destaques do Morning Call do Safra desta terça-feira. Tenha um ótimo dia, bons negócios e nos vemos amanhã.